E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mola na Estrada. Galera, cá estamos nós novamente no terminal rodoviário do Tietê. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como é a viagem entre São Paulo e uma linda cidade turística que temos lá no sul de Minas Gerais, chamada Poços de Caldas. O diferencial nessa viagem, galera, é que teremos uma conexão. Os dois ônibus que iremos viajar são da aviação Cometa. O primeiro ônibus parte agora às 7 horas da manhã em direção à cidade de Águas da Prata, beleza? Então, bora lá para mais uma viagem? Roda a vinheta! Guichê da Cometa, um dos maiores que temos aqui na rodoviária. A nossa plataforma hoje será de número 14, beleza? Tá aí nossa máquina chegando, galera. Destino Águas da Prata. Já vamos aproveitar e mostrar o carro, galera. É um Buscar Vista Bus 360. Um 4x2. Piso baixo, é um carro executivo, tá aí o selinho da ANTT, uma bela máquina aí que vamos viajar. Prefixo do carro 721534 e a mecânica dele é Scania, chassi e motor Scania. E bora embarcar. Tá aí o painel do bichão. Eita, tá escuro, hein?
carro, galera, ó, tem banheiro aqui no fundo. Ele possui piso amadeirado, tem uma lixeira ali no canto. A geladeira tá do meu lado, ó, com bastante águas. Tô de rei aqui hoje. Ele possui tomadas USB, cinto abdominal, descanso de pernas, apoio de pés, porta-copos central. Olha a reclinação, galera. Tem um rapaz dormindo aqui. Reclinação muito boa. Olha o espaçamento. Tá bom. Aqui no teto, o ar-condicionado está funcionando direitinho, está bem geladinho. Luzinhas de leitura estão funcionando. Tudo ok, beleza?
Bom, galera, eu conversei com o motorista sobre essa conexão e ele me falou que é apenas burocracia na venda de passagens, porque na prática aqui não precisamos trocar de ônibus. É o mesmo ônibus que vai para Poços de Caldas. Só vai mudar o letreiro e vamos seguir, beleza? Eu acho, galera, que eu vou voltar para essa cidade. Porque aqui é uma cidade menor para se andar. E lá em Poços de Caldas a cidade é meio grande, a rodoviária é longe do centro. É isso aí, eu vou voltar para cá, beleza? Bom, gente, mais uma viagem concluída, graças a Deus. Valeu, motor. Alô, até a próxima. Obrigado, hein? Bom, galera, é isso aí, 12:10, enfim, chegamos aqui à cidade de Poços de Caldas, em Minas Gerais. Viagem tranquila aí com a aviação Cometa, o carro muito confortável, passamos em muitas cidades legais, né, gente? Muito legal o trajeto, eu gostei bastante. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu. Obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.